Quesito Luiz, vou vos ensinar como se prepara a chima de milho. Nesse caso, pegamos a panela, colocamos ao fogo. Colocamos a água. Depois de passar os 3 minutos, levamos a farinha. Colocamos e mexemos nesse caso. Mexemos. Mexemos até que alcancemos o mesmo nível. Mexemos. Tapamos. Para deixar cozer nesse caso. Mexemos. Nesse caso, a chima já está pronta, já cozeu. E retiramos o fogo e deixamos a mesa. Retiramos para o prato. Preparo com o colega. Não vou ler. Já está. Esse é o prato. Yo llevo lucunga ni cola y yo.